Presidente, assuma a tribuna nessa tarde para saudar todo o pessoal da enfermagem no nosso país, e na expectativa que amanhã nós vamos votar o piso salarial nacional dos profissionais da enfermagem, dos técnicos, dos auxiliares e dos enfermeiros, porque já vai tarde demais que a gente consiga resgatar a dignidade dessa categoria, levando em consideração que nós vivemos uma pandemia de mais de 2 anos em que esses profissionais foram as principais vítimas, a linha de frente contra a Covid e a linha de frente do Sistema Único Público Universal de Saúde. E esse piso de R$ 4.750 ainda é muito pouco, presidente, para garantir dignidade. Isso é o do curso superior. O técnico ficará com 3.325 e o auxiliar com 2.375. O que nós queríamos dizer é que é uma categoria que tem mais de 2 milhões e 600 mil profissionais. A maioria são mulheres. É uma categoria feminina e negra. 53% da enfermagem no Brasil é negra, é mulher que tem tripla jornada de trabalho, presidente. E nós podemos dizer que só de técnicos de enfermagem nós temos mais de 1.500.000, 650 mil enfermeiros com curso superior, 441 mil como auxiliares. O que nós estamos assistindo é que, sem o piso salarial, a dignidade dessa categoria tem sido maltratada e demais, senhor presidente. Eu quero citar números: 43% dos enfermeiros, 79% dos técnicos e 39% dos auxiliares recebem menos do que o piso atual que vai ser votado nessa casa, eu espero, amanhã, finalmente, com a presença da enfermagem, da confederação e dos conselhos de enfermagem do Brasil inteiro aqui. E mais, a sobrecarga de trabalho desses profissionais vai, e 38% dessas categorias, vai de 41 a 80 horas de sobrecarga, além das 40 horas, quando a reivindicação histórica da enfermagem é desde 1955, é 30 horas semanais. E todo mundo sabe o que é o desgaste dentro dos hospitais, das UPAs, onde eles atendem com todo o sistema perigoso, inclusive tendo que lidar com o público diretamente. Então, as 30 horas é o passo seguinte. Nós já devíamos estar votando as 30 horas semanais. Então, eu quero fechar aqui dizendo que amanhã é o dia, e é o dia fundamental para se votar o piso, presidente, o piso salarial nacional da enfermagem. E quero dizer que todas as categorias do sistema de saúde serão beneficiadas também, porque eles são a maioria no SUS, são quase 70%. Isso significa geração de emprego e distribuição de renda. Então, precisa de dar respostas econômicas, tanto do setor público como do setor privado, mas o piso salarial profissional precisa ser garantido de qualquer forma amanhã. Nós não podemos mais adiar esse debate e rogo que o presidente Arthur Lira coloque este projeto como primeiro ponto da pauta, com a presença das galerias abertas para todos os profissionais da enfermagem que estarão presentes aqui. Viva a categoria da enfermagem e o piso salarial nacional!